A seleção brasileira voltou para casa antes da hora. Jogadores, equipe técnica e Tite desembarcaram neste domingo no Rio de Janeiro após a eliminação da Copa do Mundo da Rússia. Alguns torcedores aguardavam os jogadores que chegaram cabisbaixos. Eu vim para cá hoje para dar um apoio à seleção brasileira que precisa. Estaria aqui na vitória, então estou na derrota para dar apoio e dizer para eles que eles em 2022 vão trazer esse hexa para a gente. Alguns jogadores já haviam deixado a Rússia por conta própria. Neymar, que era esperado no Rio, não foi visto. Agora, a Copa do Mundo segue sem representantes sul-americanos. Esta é a quinta vez na história e a primeira vez desde a Alemanha 2006 que isso acontece, confirmando o aumento da brecha entre o futebol da América do Sul e da Europa. As semifinais da Copa da Rússia serão totalmente europeias, com um duelo entre França e Bélgica e outro entre os vencedores de Inglaterra e Croácia, que garantiram as vagas no sábado.